quer matar minha amiga? Você mata. Você quer me perseguir, me assustar no meio de uma rua, cheio de névoa escura? Você me assusta. Mas se eu entrar naquela sala de karaokê e minha pizza não tiver lá dentro, a chinela vai cantar pro seu lado. Ah, velho, o cara comeu minha pizza, mano.